Está no ar o Família Palestra TV, aqui pela Mox TV. Mox TV, né? A gente está acostumando ainda aqui na Casa Nova, depois de um programa maravilhoso com o Marcos Assunção, e a gente está aqui fazendo um programa de palmeirense para palmeirense. Siga-nos no Twitter, arroba Família Palestra sem o ar no final, e curta nossa página no Facebook. Daqui a pouco a gente vai falar, inclusive, do YouTube. O YouTube está bombando, a gente está crescendo a cada dia. Vou começar aqui dando nosso boa noite ao Renato. Boa noite, Renato. Boa noite, palmeirenses, e segundo programa na Casa Nova, vamos falar de política hoje, bastante coisa sobre as novidades, que não são muitas, do Palmeiras. É isso aí. Claudião, seu boa noite. Boa noite a todos e agradeço mais uma vez a oportunidade. É, isso aí. Ô, Diegão, quais são as notícias, as matérias que a gente vai comentar daqui a pouco sobre... durante o programa? Vamos lá. Boa noite a todos, obrigado pela audiência, como o Renato falou... esse é o nosso segundo programa na nova casa. Temos muitas notícias, né? Apesar de você falar que são poucas, para mim, pela atual circunstância, são bastantes, né? São muitas, né? Tirone sai com o prêmio do patrocinador da Federação Paulista, e o que ele faz? Barberagem, depois a gente vai contar. Né? O Kermit está próximo de fechar com o Palmeiras, isso é uma novidade aí para quem é o Palmeiras que gosta dele. Eu praticamente não queria ele, já dando minha cornetada. O Palmeiras também está negociando com o Márcio Azevedo, que é do Botafogo. O lateral Vitor vai ser emprestado para o Goiás. Tá? Thiago Real e Fernandinho, eles ainda estão lesionados. Depois a gente vai comentar um pouquinho mais. E uma coisa legal, ó, aniversário da Mancha hoje, né? 30 anos da Mancha Verde. Foi essa semana, foi dia 11. Dia 11. E é isso. Tá certo. E vamos falar bastante de política, né? Exato. Sábado que vem nós temos um dia muito importante. Esse mês aqui... Nesses próximos dias nós temos, dia 19, teremos a Assembleia Geral de Sócios. No dia 21, a Assembleia de Candidatos a Presidente, né, a eleição presidencial. E no dia 2, a Assembleia para eleição de Conselheiros. Para esse sábado aqui, então, você associado, e mesmo você que é palmeirense, vai tomar conhecimento aqui dos itens que estão aqui conosco. O associado ainda nem recebeu esse documento que vai estar chegando aqui na casa das pessoas, né, segunda ou terça-feira, pelo correio. Então, serão 10 tópicos que serão analisados para serem votados. Qual que é o primeiro tópico? Eleições diretas. As eleições diretas, então, a partir de novembro de 2014, o presidente e vice-presidente da diretoria executiva passarão a ser eleitos pelos associados, voto direto. Aí o associado vai escolher, concordo ou não concordo? Só. Lógico que vai dar concordo. O associado, lógico, vai querer votar para presidente. Alteração, aí uma coisa muito importante. Alteração da data de posse da diretoria eleita. O que acontece? Todo mundo reclamou hoje, e poxa, a eleição é dia 21 de janeiro. E o Campeonato Paulista vai começar dia 18, dia 19, sei lá. É prejudicial. Sim. Por quê? A gente está sentindo na pele hoje o que está acontecendo, né? Principalmente porque
esse é um erro histórico do Palmeiras, porque antigamente o Campeonato Paulista começava geralmente em março. Isso. E de uns anos, bons anos para cá, passou a começar em janeiro, meados de janeiro, lá pelo dia 20 também, e atrasa, aí o presidente assume com o campeonato começado. E no caso agora ficou mais evidente, ficou mais evidente, porque o atual presidente, que graças a Deus falta uma semana para ele sair, depois que o Palmeiras foi rebaixado, eles abandonaram o clube. Eles abandonaram. Ele, o Friso, o Piraci, abandonaram o barco. E a gente ficou sentindo mais esse problema, porque a gente está parado no tempo e os outros clubes estão contratando. Exato. Então é importante que mude para assumir no final de novembro e já, em janeiro já está com o time montado. Então, o segundo artigo. Alteração da data de posse da diretoria eleita. A posse da diretoria executiva eleita, presidente e vice-presidentes, ocorrerá no dia 15 de dezembro, ou 5 dias após a realização da última partida oficial do futebol profissional. Concordo ou não concordo? Concordo. Concordo, isso é fato. Terceiro, inscrição dos candidatos por chapas. Hoje, o que acontece? Você é candidato a presidente. Então, no dia de hoje, nós temos 2 candidatos, Décio Perim e Paulo Nobre. Os vice-presidentes são concorrentes autônomos. Então você pode eleger o Paulo Nobre e os 4 vice-presidentes que estavam do lado do Perim. Ou vice-versa. Só para que vocês relembrem, foram tirados dos sarcófagos algumas pessoas. Entre eles, Salvador Hugo Palaia. Lembrando para vocês, ele está vivo, é concorrente à vice-presidência sem ligação política. Significa que ele é independente e está participando das eleições. Ele registrou a candidatura dele. É verdade. E não está vinculado a nenhum dos 2 candidatos. E não é filme do Indiana Jones, cara. Ressuscitou mesmo. Tá, então isso daí, o associado vai determinar que seja através de chapa, que é o que a gente apoia também, que seja chapa. Então, exato. O Paulo Nobre e os seus 4, você vai votar no Paulo Nobre, automaticamente você já vota nos 4 vices dele. E a hora que votar no... Porque seria a mesma coisa se você votar para presidente do Brasil, o vice ganhar o do adversário. Exatamente. Não tem sentido isso. Exatamente. Aí o vice fica trabalhando contra você, né? Então essa eleição aqui é a última eleição que a candidatura poderá ser autônoma. Estabelecimento de quórum para aprovação das inscrições das chapas. Aí é um detalhe que, assim, é o chamado filtro. É o tal do filtro. É o tal do filtro. Então, são 3 itens. Concordo com 15% dos conselheiros presentes na reunião do conselho. Concordo com o quórum de 20% dos conselheiros presentes na reunião, com o número mínimo de 50 votos, o que for maior. Ou não concordo. Então, esse terceiro item aqui foi maravilhoso ter entrado nesse artigo. Por quê? Se você colocar o não concordo, a matéria volta para o conselho e ela vai ter que ser reestudada. Reavaliada. E corre-se o risco de não ter filtro na próxima eleição. Graças a Deus. Que é o certo. Que é o que a gente gostaria. Sim. Tá? Porque sim. Daí você faz a eleição direta sem o filtro. Então, aí... Esses itens aqui, eles precisam de 2/3 dos presentes votando para serem aprovados. Então, esse item 4, ele não vai passar. Esse eu não concordo, viu, pessoal? Eu não concordo. Sim. Eu não concordo. Ou concordo com os 15%. Um dos dois. Tá? Os 20, não. O que fazer se não houver quórum de aprovação das chapas? Se não houver obtenção do quórum de aprovação das chapas, será iniciado um novo processo de aprovação das chapas com os mesmos candidatos. Aí... Concordo ou não concordo? É porque aqui ele coloca a estrutura referente à possibilidade política de haver chapas ou não chapas. É uma questão de confusão esse item. Exatamente. Ele confunde novamente a questão política. Concluindo. Exato. Aí, qual o quórum de aprovação se houver somente uma chapa inscrita? Né? Aí, se houver somente uma chapa inscrita, o quórum de aprovação da inscrição da chapa será 50% mais um dos votos dos associados. Concordo ou não concordo? Aí é uma questão... É porque, por exemplo, houve uma eleição que foi, se não me engano, em 1999, que nós só tivemos o capeta participando. Ah, desculpa, eu não posso falar isso. O maldito participando da eleição. Então, o que acontece? Se ocorrer novamente isso,
haverá a questão de você definir se haverá necessidade de um quórum de 50% e um voto a mais para a manutenção dessa situação. É mais uma forma de confundir o associado da Sociedade Esportiva Palmeiras. O que ocorre se houver mais de 50% de votos brancos ou nulos? Né? Havendo mais de 50% de votos brancos ou nulos, haverá convocação de nova Assembleia Geral no prazo de 15 dias para a mesma chapa concorrer à eleição. A não obtenção da votação mínima da segunda Assembleia Geral ensejará o início de novo processo de escolha das chapas para nova submissão à Assembleia Geral. Concordo ou não concordo? Concordo. Concordo. Eu acho que tem que ser. O associado deverá ter sido conselheiro, essa é importante, hein, gente, o item 8. O associado deverá ter sido conselheiro por quantos anos para poder candidatar-se aos cargos da diretoria executiva? Então, para se candidatar aos cargos da diretoria executiva, presidente e vice-presidentes, os candidatos deverão ter exercido mandato efetivo no Conselho Deliberativo. Concordo com o requisito de cumprimento de 4 anos de mandato efetivo no Conselho Deliberativo. E o concordo com o requisito de cumprimento de 8 anos de mandato no CD. E o terceiro não concordo. É uma questão. Isso é importante para que todos saibamos o seguinte detalhe. Hoje são obrigatoriamente 8 anos. Então nós estamos, na verdade, colocando de uma forma democrática e retrocedendo uma questão para que todos tenham oportunidade. Isso se chama renovação. Lembrando que nos últimos pleitos, nos últimos 16 anos, nas últimas 8 eleições, se vocês observarem, os nomes são praticamente os mesmos. O que então seria legal 4 anos aí. Exatamente. Correto? O que resume aqui é o seguinte: você vai ter, para você, se elege conselheiro, dia 2 agora tem a Assembleia de Conselheiros, você fica como conselheiro um mandato. Na próxima eleição presidencial, depois desses 4 anos, você já pode se candidatar a presidente. Exatamente. Hoje, você precisa estar... E hoje, a questão das datas, você precisa estar há 10 anos, pelo menos, no conselho para poder se candidatar a presidente. Por quê? Que é o que está acontecendo agora. Eu não posso ser candidato a vice-presidente porque o meu mandato vai até fevereiro. E a eleição ocorreu em janeiro. Ocorre em janeiro. Então, o que acontece? Vai haver essa inversão. Entendi. E agora, e o que acontece se o não concordo ganhar nessa cláusula? É a mesma coisa. Ela volta para análise. E esse assunto, ele precisa de dois terços dos associados votando. Então, o primeiro é o concordo com o requisito de cumprimento de 4 anos de mandato para ser concorrente. Ah. Porque daí você democratiza o clube. É. Uma pessoa, vamos supor, um político famoso, alguma pessoa experiente na vida pública, uma pessoa de bem e tal, ela pode acontecer o inverso também. Uma pessoa, vou dar um exemplo aqui, sei lá, um Barack Obama, ele chega ali e se elege conselheiro do Palmeiras. Tá? Primeiro que para ser eleito conselheiro, ele tem que ter 3 anos de sócio. Mínimo. No mínimo, né? Aí ele são 8 anos? São 3 anos de sócio para votar, mais 5 anos para ser candidato. Então são 8. 8 anos. Então ele tem que ser 8 anos sócio do Palmeiras para poder se candidatar. Aí ele se candidata. Fica 4 anos como conselheiro. Aí sim ele pode se candidatar a presidente. Ele seria um presidente melhor que o Tirone? Quem? Barack Obama? Nós estamos pensando... No patati e patatá, nós estamos procurando substituir. De B1 e B2? É B1, B2, patati e patatá. Boa, essa é boa. Não brinca. Agora não pode mais brincar, gente. Agora é um recado aqui. Nós vamos entrevistar os dois candidatos e ou um ou outro que ganharem, eles têm a obrigação de compor e fazer a outra ala trabalhar em conjunto. Não há espaço para oposição nesse ano de 2013, gente, pelo amor de Deus. Então, ganhando o Paulo Nobre, quem votou no Décio Perim, por favor, ajude o Paulo Nobre, e se for o Décio Perim, quem votou no Paulo também tem obrigação de ajudar o Décio e fiscalizar e cobrar, mas ajudando, e não coisas prejudiciais, porque o Palmeiras, hoje, ele está na mão de pessoas que jogam notícias
maldosas no ar. Jogam, né? Jogam coisas erradas no ar. A gente vai falar daqui a pouco disso aí. E a gente vê coisas assim absurdas que prejudicam e muito o Palmeiras. E eu até falo pro pessoal aqui, como a gente vai ter a entrevista com os candidatos à presidência do Palmeiras, queria pedir para vocês mandarem as perguntas, né? Pra gente através das nossas redes sociais. Então, mande sua pergunta através do nosso Twitter, que é @FamíliaPalestra, sem o A no final. Uhum. A gente tem nossa fanpage também, que é facebook.com/FamíliaPalestraTV. E também não esqueça de se inscrever no nosso canal do YouTube, que está ficando muito grande, é muito legal. É, você vai ser o primeiro a receber o link do nosso programa On Demand, que é, ou seja, a reprise do programa já na internet, que é youtube.com/FamíliaPalestraTV. É isso aí. As perguntas vão ser as mesmas para os dois candidatos. As mesmas perguntas. Então, pode, assim, 90% das perguntas serão as mesmas. Uma ou outra a gente vai surgir ali na hora, Tem uma do Paulo Nobre que eu quero fazer que não cabe perguntar para o Perin. Né? Eu acho... Se ele vai parar de correr. Você vai perguntar para o Perin, você vai parar de correr? Eu acho legal também a gente depois... Se ele toma café com o Walter Torre. Eu acho legal depois também, durante a semana, a gente vai mandar pelo Twitter ou nossa fanpage alguns tópicos, né? De alguns assuntos, e as pessoas vão fazer as perguntas de acordo com os tópicos que a gente está colocando. Que a gente já deixa mais enxugadas essas perguntas. E a gente já pega as perguntas com antecedência e já vai fazendo a composição. Sim, sim. Já vai para facilitar a composição do programa. E aqui, transferência obrigatória de todas as informações à gestão eleita. Isso é uma básico, coisa assim, né? É o básico, mas vai ser colocado no estatuto. É. Porque hoje não está acontecendo isso. Foi uma questão que negociaram, sugeriram que fosse legal. Até então eram três candidatos. Esses três candidatos se reuniriam com o presidente atual e discutiriam qual era o futuro das negociações. Futuro isso seria lá em novembro, né? Teve uma reunião. Já na segunda... O Friso cortou. Não deixou os caras entrarem para falar com o Kleina, né? Ficaram 2 horas porque esperando. Isso aí seria importante, só para dar um exemplo agora atual. E no final de novembro, os dois candidatos eles já estariam trabalhando em conjunto com a direção atual. E eles já poderiam escolher um nome para diretor de futebol em conjunto. Por exemplo, um exemplo mais clássico que todo o Palmeiras. O João da Silva. Contratou o João da Silva. O João da Silva é bom? É profissional? É. Então, Perin, você concorda com o João da Silva? Concordo. Nobre, você concorda? Concordo. Beleza. Então, o João da Silva vai ser o nosso diretor de futebol. Ele já estaria trabalhando. Exatamente. Um time montado e não precisaria ficar essa briga. Uma transição mais tranquila. É engraçado que vocês são até mais velhos que eu ali dentro. Né? Tem mais experiência de Palmeiras do que eu. É engraçado vocês, ali só tem vaidade. É óbvio que isso não vai acontecer. É vaidade ali. Tem que botar nas leis. Mas esse é o problema. Mas isso não acontece hoje. Não, vai acontecer. A gente estamos entrando num caminho para que aconteça isso. Mas nós esperávamos. Então, não é questão de espanto, Diego. A gente esperava que com toda essa mobilização, Palmeiras na segunda divisão, né, infelizmente houve a queda, houvesse uma sensibilização. E o pessoal deixasse essas vaidades de lado. Mas não deixa. E não foi o que aconteceu. Não deixa. Eu posso fazer um comentário? Claro. Eu gostaria que vocês relembrassem alguns episódios. Entre eles, o que está sendo realizado dentro da sede social do clube. Uma nova arena. Para que vocês tenham uma ideia, ocorreram diversas questões ou quase guerrilhas contra a realização do que será o melhor centro de entretenimento na América do Sul. Significa que as pessoas esquecem que a Sociedade Esportiva Palmeiras não tem proprietário ou não é dono, não tem um dono. Quando essas pessoas mudarem essa mentalidade feudal, onde é necessário que nós tenhamos que rezar a cartilha de Boi Zebu para que a gente tenha um pouco de planejamento, porque o que foi dito pelos meus nobres colegas de bancada se chama planejamento. Se houvesse a compreensão, principalmente, dos dois idiotas que hoje se dizem os mandatários do clube e aceitassem exatamente as posições e as opiniões referentes ao que deveria ser feito para o próximo exercício, não, eles deixaram os dois fritando no centro de treinamento a 30 graus.
Eu não sei como é que não houve mortes ali. Quase que nós não temos os dois candidatos porque eles estariam morrendo por insolação. Por quê? Não existe respeito. Estas mesmas pessoas que estão no poder foram colocadas por pessoas que tentam trazer obstáculos. É óbvio que hoje a Sociedade Esportiva Palmeiras tem a nova arena, tem a possibilidade de recriar ou reconstruir o seu próprio patrimônio moral. Porque a manutenção dessas pessoas é maléfica, ela acaba trazendo transtornos e a própria desorganização, a própria democracia que todos nós lutamos, não só dentro do Palmeiras, mas dentro do país ou até dentro de casa. Quando avaliamos as pessoas que estejam hoje pleiteando com principalmente poder no clube, nós precisamos avaliar quem são essas pessoas que são os grandes responsáveis por uma questão de atraso. Na Sociedade Esportiva Palmeiras, a gente não precisa de pessoas que sejam antagônicas de ideias, mas que sejam com caráter e atitude. Agora, procurar milagres, talvez nós teremos que fazer uma caminhada até Jerusalém, porque só rezando para tirar algumas pessoas. Inclusive, eu queria comentar uma coisa com vocês, principalmente vocês palmeirenses que normalmente frequentam o clube. A situação que hoje se vive dentro do Palmeiras é rara. O Palmeiras tem seu centro social, que é a sua sede social, em obras. Então existem exatamente posições muito concretas. Quando houver a inauguração da nova arena, nós teremos um dos clubes mais modernos do país, um centro de entretenimento que haverá a possibilidade de reunir 60 mil pessoas para shows, um anfiteatro para 15 mil pessoas. E a nova arena não ficará aberta só para os sócios do Palmeiras, para todo o público em geral. Isso significa que haverão receitas. Então, é importantíssimo que nós saibamos o que ocorrerá no dia 19, porque estamos num sistema transitório. Lembrando, no dia 19 é importantíssimo porque estaremos fazendo as transformações estatutárias que um senhor que hoje é praticamente o apoiador de uma pessoa que é respeitável dentro do clube e que praticamente modificou por 3 vezes o Estatuto do Palmeiras, trazendo retrocesso. Por gentileza, sócio da Sociedade Esportiva Palmeiras, conscientização e pelo menos saiba exatamente o que estejamos fazendo. Exato. E o último artigo... Apresentação obrigatória da proposta de administração. Então, é um programa de governo. É um programa de governo. Então é a apresentação obrigatória do programa de governo. Tá? Babou aqui, velho. O Claudio foi tomar, ainda bem que não era café, né? Não era café, não, mas é que eu tô... Vai dar uma babada aqui, olha que não, é terrível, sabe o que acontece? Eu tô com tanta raiva de algumas pessoas lá que Você eu tô... Tá babando de raiva. Eu tô tossindo, calma, gente. Velho, calma. Não, é assim, sabe que, só para vocês terem uma ideia, eu até gostaria de mencionar, nessa semana foi lançado um novo site, a gente vai dar nome porque eu acho que é super justo, é do grupo Fanfula, fanfula.com.br, e gostaria até de agradecer ao trabalho feito, inclusive por Conrado Cacassi, que é um dos principais mentores na parte de edição do site. Eu não gostaria de ser injusto aos demais. Mas o que ocorre? No próprio site, não importa se o Fanfula apoia A, B, C, Y, é a Sociedade Esportiva Palmeiras, os caras são palmeirenses. Exato. É interessante que acontece um infográfico mostrando justamente o histórico das últimas eleições. São 16 anos e 8 eleições. Vocês, se tiveram oportunidade, fanfula.com.br, poderão ver algumas matérias interessantes. E há uma questão da publicação já de todos os 3 editais importantes para o dia 19 de janeiro, dia 21 de janeiro e 2 de fevereiro. Esses são os editoriais perfeitos e na íntegra que mostram os principais tópicos. Há um detalhe, além de termos o estatuto grafado no site oficial do Palmeiras, temos o estatuto grafado no fanfula.com.br. Leiam e vocês vão se surpreender. Quando você lê sobre a Constituição americana, você vai perceber um detalhe. Ela é simples. O Estatuto do Palmeiras dá para você fazer exatamente a guerra do Iraque e ainda sobra mais uns 4 dias para os caras tomar cerveja. Segue aí. Bom, então, concordo. Não tem como. Concordo em apresentar o plano de governo. É o mínimo que você tem. Por mais que você saiba que é igual na gestão pública, você apresenta um programa de governo e não necessariamente ele vai ser cumprido. Exatamente. Ninguém vai ficar lá cobrando, aquele negócio que você falou,
uma ou outra meta, o fura-fila do Pita, o não sei o que lá, alguém vai lembrar. É. Mas todos os tópicos, muito difícil. Então é proforme, na minha opinião. O plano de governo, não sei. Hoje você tem dois candidatos, que a pessoa que fez o plano de governo do Paulo Nobre, hoje está desenhando o plano de governo do Décio Perim. Então, não tem muita diferença. Depende de como vai ser executado. Né? Você pode pegar o mesmo plano de governo e ter dois tipos de execução. Os dois candidatos são bons. Né? Resumindo, finalmente nós temos dois candidatos bons à presidência do Palmeiras. O plano de governo é praticamente o mesmo, com pequenas modificações. Como é que fala? A principal meta deles é a profissionalização do Palmeiras, em cargos profissionais, em cada cargo devido. E o problema é que dos dois lados existem algumas pessoas que ainda são arraigadas aquelas coisas antigas do Palmeiras, entendeu? É ver quem tá menos ruim para poder votar. Exatamente. E no dia 21, a eleição presidencial. Presidencial. Os dois candidatos à presidência estarão concorrendo aos 282 votos do Conselho, porque não são 300. Porque vitalícios bateram temos as cadeiras dos vitalícios em aberto, né? Então, 282. Então, essa reunião do dia 21, numa segunda-feira, eu estarei lá presente, votando, né, e trabalhando bastante para que a democracia retorne à Sociedade Esportiva Palmeiras. Eu gostaria de esclarecer também um ponto interessante. Só um pouquinho, Cláudio. No dia 2, sim, por favor. Só para a gente não esquecer. Conclua. No dia 2, nós temos a reunião que vai eleger os conselheiros. Conselheiros. Então, gente, vocês escolham muito bem os conselheiros para poder votar. Você que é associado, que tem mais de 3 anos... tem mais de 3 anos de sócio, você é titular, entre em contato com a gente, manda um Twitter pra gente, fala, eu sou sócio, né? Qual que é o nosso Twitter, Diego? Nosso Twitter? Boa. @ Família Palestra sem o A no final. Então mande um Twitter pra gente. Agora eu derrubei o Leandro lá, hein? mande um Twitter pra gente e fale, eu sou sócio e queria ver com vocês quem seriam bons candidatos que o Família está indicando, para a gente poder mudar e oxigenar isso. E agora vamos para... A gente tem aqui algumas coisas na pauta. Vamos falar dos melhores momentos. Vamos ver os gols de Palmeiras, Barueri e Palmeiras, né? 3-1, né? 3-1 para o Palmeiras. Palmeiras classificado na Copinha. Agora vamos ver a chave que vai cair. E vamos para os lances aqui. Eu assisti os 3 jogos e os 3 foram na Arena Barueri e foi um bom público. Foi uma vitória que garantiu a classificação do Palmeiras. No último jogo contra o Sertãozinho, né, o Palmeiras empatou 0-0 e jogou, foi um jogo morno. Sim, o Palmeiras jogou bem melhor que o Sertãozinho, merecia a vitória, mas não conseguiu. Diferente do primeiro jogo que foi 0-0. O primeiro jogo foi um passeio. É. Quem que perdeu esse gol? O número 20, Edilson. Olha, dá uma olhada, o cruzamento, De 6-0 também. Dá uma olhada, aliás, o cara sobrou no livrinho. Mas ali não foi culpa, o cara fez, a bola tava rolando, né? Ele perdeu um monte de gol no segundo tempo também. Esse Edilson que foi, ele tá impedido, Esse Edilson veio dos gambás, né? Ele veio, ano passado ele foi campeão por mas também a gente tá conectando aqui, marginais. O goleiro fez uma baita defesa também, Ele veio de lá, o Narciso trouxe ele de lá pro Palmeiras. É um bom jogador, só que perde muito gol. Sim. E nosso amigo Vinícius, né? O Vinícius que fez aquele gol de boca? Não, não foi esse aí, não. É, o Vinícius esse não é o Vinícius. Esse aí é o camisa 11. É o 11. Famoso 11. Esse é o camisa 11. É o famoso 11. Não queira também que a gente decore todos os nomes. É difícil. É um bom volante é aquele. Agora deve ser o 11 aí. Deve ser o gol do Palmeiras. Não, gol do Palmeiras. Essa bola aí quase foi. Só no primeiro tempo foi 0-0. O Palmeiras pressionou. Essa camisa não gosta. Eu gosto da camisa. Eu só acho que o logo podia ser. Eu acho essa mais bonita do que a branca. Camisa oficial. Oficial? Não, eu queria saber, porque isso está parecendo o 15 de Jaú, gente. É, eu prefiro a camisa do Palmeiras, gente. A camisa do Palmeiras é verde e branca. Mas essa camisa é verde, Cláudio. É verde, só que tem esmeralda. Detalhe dourado. É. Mas é uma camisa dourada. O Palmeiras é de ouro. Eu acho que tem mais um lance aí de falta do Palmeiras, né?
Onde ele bate e vai pra boa, fora. É. Então, agora... Tem um volante aí do Palmeiras que jogou muito bem hoje, que é o Rato. Rato. É, Rato. Ele se destacou hoje, ele foi muito bem, viu? Legal. Ele é um nome também pra... Esse é o Diego Souza. Sim. Esse moleque tem que ter uma oportunidade no profissional agora. Eu não sabia, os caras contaram na... O lance do... Não conseguiu o Palmeiras. Do Palmeiras. Eu não sabia, esses caras contaram hoje desse Diego Souza, que ele era 3 anos da base dos Bambis. Ele tinha um monte de amigo no Palmeiras que ele falava pros caras, pô, eu sou palmeirense, eu não quero jogar aqui, eu quero jogar no Palmeiras. Que legal, velho. Aí os caras trouxeram ele pro Palmeiras. Não, e ele tá jogando muito, ele joga bem, ele chuta forte. Cara. Aí um problema de hérnia de disco, o cara tá pondo a mão no lugar errado. O cara tá mal, hein, gente? Uau, então, chegou a ambulância, vamos ver. E o lance foi esse daí, ó. Foi na hora que viria... Olha. Ô, entrou, hein? Entrou não. Tô brincando, só porque é uma polêmica. Agora a nossa TV é digital, a gente tem alta definição. Nossa, foi um golpe de judô, cara. Sensacional. Ele não tinha como parar também, né? Sem dúvida. Não tinha como parar. Pronto, segundo tempo. Vamos ver o segundo. Agora sim. Agora sim. Agora começa. Logo no começo o Gustavo vai fazer 1-0. Grande, Palmeiras. Não, não foi o Gustavo. Foi o Luiz. É Luiz Gustavo. Luiz Gustavo. Luiz Gustavo, né? Não, é Luiz Gustavo? Não, agora eu fiquei na dúvida. O Diego tava com o nome aí. É Luiz Gustavo. É Luiz Gustavo, né, Diego? Jogando no time principal. Tava pra aparecer alguns jogos. Torcida do Palmeiras. Torcida maravilhosa, presente. Mesmo eles alterando o jogo para as 4 da tarde, tinha um bom gol. É Luiz Gustavo? É Luiz Gustavo, né? Luiz Gustavo. Luiz Gustavo fez o gol. Confundi por causa do... Gustavo que pode estar voltando. A finalização na pequena área. De joelho, é isso? Eu gosto desse zagueiro, tem muita gente que não gosta dele. Acho que ele sabe cobrar falta também. Ele podia ter uma oportunidade aí no time principal, né? Olha lá, Luiz Gustavo. É, enquanto a gente tem um desfile de aves no... Olha, bola na travessão. Quem foi que chutou essa que eu não vi? Ah, a gente muito menos, né? Não vi. Não dá pra... Pra identificar. A gente tá sem o áudio aqui, mas depois a gente... Uma estilingada no travessão, foi? Essa água aqui, ó. Eu acho que foi o Diego Souza. A gente saiu do café da outra emissora, agora essa água aqui é batizada, cara, certeza. É o 20, Edilson. Edilson. Que bonita finalização, hein? Outro lance agudo e o gol. Não, de falta. Novamente, quem? Aí agora o 7. Esse foi o 7, é o famoso 7. Famoso 7. A gente tá precisando do Pepe aqui. O Pepe conhece todos eles. Conhece. Né? O Pepe conhece. Um abraço pro Pepe. Grande abraço. Agora nova ataque. Agora vai ter uma faltinha ali. Aí foi gol do... A faltinha, o Bruno Dibal vai fazer o gol de falta. É. Outro jogador. Esse moleque é bom, cara. Ele é muito bom. E você sabe alguma coisa? Que a Fiorentina tava atrás do Bruno Dibal, deu uma cegada. Faz um tempo. Já nossa, tem a bola colocada bem no canto. Olha a bola, hein? Você fez eu perder o gol. Replay. Vai ter replay. Aí, você vê o pessoal. O pessoal tá bem unido, tá bem. A torcida tá lá. Torcida presente, maravilhosa. Golaço, hein? Olha lá. Bem batido. O rasteiro no canto. Olha lá, Ronaldinho aí embaixo. Exatamente. Novamente, agora. O segundo gol que ele faz. Ele foi ligeiro, hein? Ah, isso aí pode ver, estratégia, cara. Jogada ensaiada. E o outro quase atrapalha também, né? Não, mas acho que foi ensaiado isso, cara. Bonita finalização. Esse moleque é bom mesmo, hein? Sabe o que acontece? Uma boa parte da torcida do Palmeiras não dá valor à nossa base. Mas sempre tem jogadores que se destacam. Mas não é a torcida que não dá valor à base. São é a diretoria que não dá também atenção para a base. E o Palmeirinhas aí, para copiar o time de adulto, né? Ele fez a gente passar um nervosinho. Porque eles vão fazer o gol aos 39 no segundo tempo e se eles empatam, a gente estava fora. A gente ficava em segundo do grupo e o Sertãozinho em primeiro com 7. Olha só. E com essa vitória aí. Não era o melhor segundo, né? Primeiro. É. Ah, uma coisa também, Renato. Me parece que o Sertãozinho tem 4 ou 5 jogadores que são oriundos de algumas equipes do Rio de Janeiro. O Sertãozinho não é um time nato mesmo. Não, o Sertãozinho parece que o time inteiro é um time.
Eles montaram, porque eles entraram de última hora. Eles entraram convidados no lugar de um time lá do Nordeste que eu esqueci que cancelou a vinda. E eles entraram de última hora como convidados. E não é um time ruim, deu trabalho. Não, não é um time ruim, não. Eles ganharam hoje a preliminar. Olá. 2-0. Ele perdeu de novo, cara. Ele perdeu de novo. Como tem perdido? Tá me lembrando o profissional, não, né? É, pra você ver o Tarcísio, quase que tem um ataque cardíaco. Narciso. Inclusive, ele vai perder a paciência. O moleque jogou bem, é que ele perdeu muito gol. Foi. Se ele faz no mínimo dois desse aí, ele já tinha se destacado, tinha sido melhor em campo. Aí o Narciso perde a paciência, tira ele e bota o tal do Juninho, que vocês vão ver que vai fazer um golaço depois. Aí é o gol do Barueri, o zagueiro escorregou e a bola quicou. Infelizmente. Olha lá, era 38, 39 do segundo tempo. Se empatasse, a gente tava fora. Engraçado que ele nem comemorou, né? Porque não tem nem a torcida do Barueri, né? A torcida do Barueri tava atrás do outro gol. Não, e eu acho que eles estavam fazendo a limpeza dos bueiros lá da cidade. A torcida lá, que é o time mais... É o time mais mambembe. A bola quicou, enganou o zagueiro. O zagueiro. Opa, mas houve uma falta ali, né? Ele deu uma empurradinha, mas é jogada, né? Normal. Mas dependendo do time que esse zagueiro é o Fernando, é um zagueiro bom, não é? Se fosse ao contrário, eles davam. Daria uma falta. Se fosse ao contrário, se fosse o inverso, o Palmeiras tinha feito uma falta. Aí o Palmeiras achando, a gente achou que era passar um sustinho, mas acabou já o Palmeiras no lance seguinte já reagiu. Esse que domina a bola é o Juninho, que entrou no lugar do Edilson. Um golaço. Golaço, hein? Um golaço. Ele limpou dois jogadores e colocou a bola no ângulo. É, eu não tô querendo conectar, já conectando. Eu espero que esse time do Palmeiras, da Copinha aí, ele vá um pouquinho mais pra frente na Copa, né? Sim. Não caia nas quartas. É um time bom, tá levando praticamente a base Mas agora, se você levar em consideração, a Copinha é pra revelar jogador pra gente, né? Pros times, não é pra ser campeão. Eu acho que é legal ser campeão. Foi um golaço. Mas é uma coisa assim, pra esse ano aqui. Se revelasse dois jogadores, já ganhava o campeão, já tava valendo, já é um título. Ele driblou dois jogadores, abriu, olha, os dois e tocou a bola no ângulo. Fez um golaço. Bonito. Já o Juninho. A gente precisa ter jogador aí, é o que você falou, revelar jogador. Tem pouco Juninho no futebol, e ter caras, os jogadores que saibam vestir a camisa e não sintam peso também, né? Do time principal. Exato. Aí já acaba o jogo. Com essa vitória aí a gente fecha no grupo com sete pontos, né? São oito gols de saldo e o... Duas vitórias. O Zinho também fez 7 pontos, só com um saldo de 5, parece, só que eles vão esperar para ser um dos melhores segundos lugares, provavelmente vão pegar. Mas você estava falando do Palmeiras não precisa ser campeão. Num ano como esse, de 2013, que a gente vai ter uma dificuldade... Até ping-pong já começa, comemora. A gente está assistindo basquete, está assistindo futsal... Se o Palmeiras for campeão da Copinha e a Mancha campeã do Carnaval, meu amigo, o ano já começa ali deslanchando, cara. Porque, ó, não é por nada não, a Mancha tá vindo bem, os ensaios estão pegando fogo, a Mancha tá vindo bem, vocês se preparem para ver a Mancha na Avenida. O pessoal reclama, tem sempre alguém que fala, isso aqui o pessoal só fica preocupado com o Carnaval. Só que eu vou lembrar uma coisa. As pessoas falavam assim, quando não existia Mancha. Poxa, a gambazada tem lá Gaviões e a gente não tem. Tem que ficar torcendo pra camisa verde que nem é palmeirense, não sei o que e tal. E aí a Mancha foi lá e fez. A escola, a Tupi hoje também tem a sua e tal, mas a Mancha hoje está no grupo especial. Então eu acho que o palmeirense ele deve dar valor a isso. São 60 minutos que vão para o mundo inteiro. Exato. E leva o nome do Palmeiras. Representando o Palmeiras. Então eu acho que os jogadores têm que participar, os jogadores têm que valorizar cada dia mais. Nós temos, né, rainha de bateria, não sei o que. Tá. Pessoal, a Mancha está ali representando o Palmeiras e muito bem, por sinal. Esse ano o enredo fala sobre Mário Lago, um dos ícones da cultura nacional. Então, gente. Vamos representar. Vamos falar do sorteio? Ou você tem... Vamos falar do sorteio. Vamos começar com o sorteio, né? O pessoal deve estar esperando aí. Bom, quem participar, vamos fazer o seguinte. Quem divulgar esse programa aqui, pro pessoal assistir no YouTube, sim, quem divulgar o nosso canal do YouTube, vai concorrer
é esse agasalho aqui. E a pessoa pode divulgar. Que nós ganhamos da Web Rádio Verdão. A Web Rádio Verdão nos presenteou. Sempre, né? Ajudando sempre a gente. Sempre parceiro. Né? Um grande abraço pro pessoal da Web Rádio Verdão. Porque a pessoa que ganhou não se manifestou. E não veio retirar, não se manifestou. Então a gente está refazendo o sorteio. De novo, exatamente. É igual acontece por aí. A pessoa não se manifestou, então você recebendo o aviso que ganhou o agasalho, fique você atento, entra em contato com a gente, fale conosco para a gente poder já aguardar para você. Você pode divulgar a gente pelo Twitter, que é @FamíliaPalestra, sem o ano final. A nossa fanpage, a gente vai sortear também pela fanpage, tá? Que é facebook.com/FamíliaPalestraTV. E também inscreva-se no nosso canal do YouTube, que é youtube.com/FamíliaPalestra. Como que vocês vão divulgar a gente? Falando da nossa nova casa, que é divulgando a Mox TV, onde que a gente está sintonizado via satélite e, claro, sempre compartilhando nossos posts, seguindo nossos companheiros aqui do Família Palestra, que tem o Renato. Qual que é o seu Twitter, Renato? Já vamos aproveitar e divulgar também. É @combate99. O seu, Tarso? É @TarsoGouveia. Tarso Gouveia. Claudião? Claudio Longo 3. Isso, o meu é @DJDamaro. Então vocês sigam os companheiros aqui da mesa também, que você também está concorrendo ao prêmio da jaqueta aqui. E como a gente está em casa nova, numa casa nova, na Mox TV, muita gente não sabe que o Família é italiano, né? Com G. Tem um G no... Boa. Muita gente confunde, né? Exatamente. Então, gente, vamos divulgar, ajudem a gente. Nós estamos hoje na TV satélite, TV aberta, tá? Para quem assiste aqui de São Paulo, só da cidade de São Paulo, ou está vendo pela internet, nós estamos na parabólica. Então, agora é uma amplitude de atingimento de palmeirenses. Então, os palmeirenses do interior que não tinham tanto acesso à internet vão poder assistir o programa. E hoje você assiste pelo tablet e pelo celular. Sim. Então eu estava assistindo o programa do Assunção, a reprise. Durante a reunião, a gente estava assistindo o programa. É. Então é bem legal. Diegão, vamos começar nos comentários? Vamos, só quer deixar um recadinho. Você comentou aí até o pessoal do interior. O pessoal do interior também que tem a Twitter, que participa das nossas redes sociais. Manda uma mensagem pra gente, né? Pra gente saber, conseguir acessar. Estou acessando vocês aqui através da parabólica. Satélite, da parabólica digital. Depois a gente vai divulgar nossa fanpage no Twitter, nosso canal também do YouTube, como você faz para sintonizar a Mox TV pelo satélite. Então, é importante que vocês também do interior participem, mandem mensagem agradecendo, crítica para que a gente melhore o programa e a gente sentir a força que tem o Palmeiras no interior, que é muito importante. E não é só o interior de São Paulo, tá? O satélite consegue pegar o Brasil inteiro, inclusive algumas regiões da América do países, Sul, né? Alguns outros então, países. Então é importante que vocês... Vamos começar a fazer o programa, né? Em espanhol. Sim, como está dizendo, o Palmeiras de toda a Sul-América. E é isso aí. Estamos juntos. Não vamos falar de castelhano. Fala do Riquelme. Vamos então. Falar em castelhano? Vamos falar sobre Riquelme? Riquelme, então, segundo informações, ele está bem próximo do Palmeiras. E eu queria saber, alguém tem alguma informação bacana? Sexta-feira o empresário estava em São Paulo. Vamos ver o que virou, né? Ele estava em São Paulo, saiu na mídia, né? Se bem que a mídia não dá para confiar muito, que fala muita mentira, né? 80%, 75% vai, vamos ser bonzinho. 75% do que a mídia fala é groselha. Então, mas divulgaram que ele estava em São Paulo. Vamos ver se vai dar certo. E você comentando do Riquelme... Na sua opinião. É claro, eu acho que a mídia predatória está aí, a gente compara, né, o que a gente tem e o que a gente vê na mídia predatória. Eu sou contra o Riquelme vir Palmeiras ganhando 700 mil. Não. Não há informações. Não acredito em valores, exato. Valores que a mídia posta. É isso que a gente precisa falar para o nosso telespectador. A gente viu no último programa. O último programa, assistam aí nossa reprise no nosso canal do YouTube, /FamíliaPalestraTV. Então, o que eu acho? Pela mídia predatória, o pessoal tem que entender que não é a verdade. Muitas vezes não é verdade. Acabou de falar isso. Então, você tem que assistir a gente. Por exemplo, falam que ele vai ganhar 700 mil reais. Bom, eu falar que é 200 mil dólares, que já dá 420 mil reais. Se vier para 420 mil reais e ele jogar todos os jogos, eu sou a favor. Não é só querer jogar Libertadores. Desculpa. Não. Eu tenho informações que o Riquelme é um jogador que divide o grupo. Desagregador. Essa informação que eu já ouvi exatamente falar. Exatamente. Foi só o Palmeiras demonstrar interesse no Riquelme
que hoje no UOL já tem uma matéria, essa semana no UOL já tem uma matéria que falando algumas coisas do Riquelme, alguns podres, algumas coisas. É só para só aparecer, já começa a achar podre no cara só para denegrir a imagem dele. Só que eu queria falar uma coisa. Eu também, lógico, eu gosto de jogador bom, jogador que vem fazer a diferença. Eu, pelo salário alto, eu não gostaria do Riquelme, não tanto pelo salário, mas porque as últimas declarações dele no Boca, que ele falou que ele não estava 100% e que ele não queria enganar o Boca Juniors, que é o time do coração dele. Então, se ele não quer enganar lá, ele não vem enganar aqui. Exatamente. Entendeu? Mas se vier, vai ter meu apoio, porque eu não vou ficar cornetando o jogador, entendeu? Eu não, o jogador é profissional e não, ele recebe, vai ter o apoio, né, se ele o Palmeiras jogar. Ofereceu o valor, aceitou, então... Eu também acho, a partir do momento que ele vier, a gente tem que apoiar, né? Independente da negociação o problema, que ele o tem. O problema é que o meio campo com o Riquelme e Valdiva vai ficar pouco habilidoso, eles vão ficar meio sem habilidade. Então, vai conseguir dar passe certo, vai ficar ruim o meio de campo. Posso fazer uma coisa? Eu estava ouvindo o que vocês estavam comentando. Que bom! Agora, eu sou privilegiado nessa questão. Se vocês perceberem, eu sempre coloco aqui sobre a mídia predatória. Atualmente, nós temos, na verdade, uma grande granja no futebol paulista. Nós temos pato, ganso, só falta o pinto. As galinhas pretas. As galinhas pretas, entendeu? Tem tudo. Bom, então, vou continuar. A gente está falando bastante aí. Tem mais algum outro assunto? Vou passar rapidinho outra aqui. Contratação. Tem uma importante aí que o Palmeiras está negociando com o Márcio Azevedo do Botafogo. É. Vocês acham que é uma boa negociação aí? Eu acho. Camisa 6. É um bom lateral. Ele é melhor que o Juninho. Ele apoia bastante, chuta o gol. Ele é melhor que o Juninho. O Juninho está precisando de uma sombra. Exatamente. O Juninho está precisando de uma sombra no banco para poder começar a jogar de novo. Eu achei que seria uma boa contratação o Juninho, mas ele deu uma queda. Ele deu uma queda muito brusca, né? Na verdade, também acho, Na Copa do Brasil ele representou bem, jogou e tal, mas depois ele deu uma sumida. Eu acho que isso deve ser até em função da torcida, né? Acabou a pressão. Você acha que é um bom jogador também? Eu acho que é um bom jogador, inclusive porque o Palmeiras precisa plantel, né? O Palmeiras vai disputar Paulista, Libertadores, Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil. 35 jogadores para poder, e de bom nível, precisa de dois. De dois por posição do mesmo nível. Né? Então, por isso que era importante ter mantido o Marcos Assunção, que ele poderia nem ser titular absoluto, mas ele estaria no grupo. E ele é um cara de grupo. Um cara de grupo, líder. A gente viu aqui, ele gosta do Palmeiras, tudo mais. E na Libertadores, bola parada é primordial, ainda mais nesses campos do Paraguai, da Argentina, nesses campinhos que o Palmeiras vai jogar. Uma bola parada na altitude é primordial. Sim. A gente está falando de lateral, o lateral Vitor, foi emprestado para o Goiás. E essa negociação foi boa? Foi ótima, foi pro excelente para o Goiás. E para o Vitor? E para o Vitor, porque o vínculo do Vitor com o Palmeiras vai até o final deste ano de 2013. Ele foi emprestado de graça ao Goiás, sendo que o Palmeiras paga metade do salário dele. E no final do ano, como o contrato dele com o Palmeiras acaba, ele pode transferir para o clube que ele quiser de graça, sem o Palmeiras ganhar nada. Ou seja, já que o Goiás quer tanto o lateral Vitor, o Palmeiras poderia ter vendido, que seja por R$1 milhão, baratinho. Pelo menos entrava um dinheiro e o Palmeiras não precisava mais arcar com metade do salário do cara. Ou então manter ele no elenco, porque é um bom lateral. Ele não é um Cafu da vida, mas ele é um bom lateral. E o Palmeiras está precisando de lateral, porque só tem o Ayrton. Também acho. E o Keylor, pelo jeito, não quer ele, né? Para deixar ele sair, ou depende do que acontece também. Depende do bastidor, ele né? Ele é um bom jogador, mas será que não está acontecendo alguma coisa também? Vou fazer uma pergunta. Será que realmente o próprio Kleina, ele tem possibilidade de discutir isso? Porque nós estamos comentando agora sobre a, graças a Deus, a saída do Banana 1 e Banana 2. Eu acho que sim, cara. Eu creio que ele cuida do, pelo menos, a única coisa que tem que cuidar é o plantel. Né? Sim. Eu acho que isso aí não tem interferência de fora. Ele provavelmente... Ou o jogador deve fazer alguma coisa fora do... Ele não deve ser profissional, provavelmente. Porque sim. Ele veio para jogar, realmente não foi um jogador à altura que a gente esperava, mas... Ele podia integrar o time do jeito que a gente está, ele podia participar, né? E o Cláudio, hotel, né? Pede pro Cláudio falar a história do carro. Bom, é mesmo, né? A Federação Paulista de Futebol tem um patrocinador que é uma grande multinacional montadora de veículos no Brasil.
E com isso foram convidados os 20 presidentes, os 20 dirigentes, porque o Palmeiras não tem presidente, né? O Palmeiras tem um cara lá que... Acho que ele deve estar produzindo alguma coisa, né? Deve estar produzindo cera. Então o que acontece? Foram todos convidados, óbvio que era uma cerimônia, para que houvesse a entrega a cada clube de um dos modelos da montadora. Fabricado por ela. Bom, o Palmeiras tem o patrocínio da Kia, uma empresa coreana que é, na verdade, concorrente dessa empresa. Ao receber exatamente as chaves do veículo que seria dada à Sociedade Esportiva Palmeiras, o palhaço, aliás, o banana, o babaca, o que você quiser, esse cara, o que, que ele fez? Ele não quis apresentar-se porque ele acreditava que houvesse, na verdade, um problema antagônico a ser patrocinado pela Kia. Então o que ele fez? Se escondeu e quando foi no final, já sem toda a cobertura da imprensa, recebeu a chave, foram até o estacionamento onde estava o veículo e dirigido por uma outra anta, que só pode ser uma anta, ao sair das dependências do edifício da Federação Paulista de Futebol, eles conseguiram bater o carro. Então, a fase é incrível. Nem assim ele consegue. O elefante na loja de cristal, né? Foi andando assim, blam, derrubou aquela prateleira mais barulhenta. É incrível. Olha, se vocês conseguirem achar alguma gestão pior que desses dois babacas, esses palhaços, eu acho que tem que mandar uma carta para o livro Guinness. Nós vamos ganhar, no mínimo, uma referência. Nós vamos ganhar uma banana. Mas nem isso ele consegue fazer direito, não, nem isso. É incrível. Vamos lá, pra gente finalizar o programa que tá acabando aí. Por favor. Tem duas notícias que não são muito boas, né? O Palmeiras deve estar vendo aí na mídia que... Mais uma notícia que não é boa, né? O Thiago Real e o Fernandinho, eles ainda estão lesionados. Mas até uma notícia boa, porque eles vão voltar em março, né? Sim, mas... Lesionados. Eles já podem estar ajudando, integrando o time. Vão recuperar e voltar em março. Eu acho que é uma notícia que ainda não é muito boa pra gente, né? Já podia estar jogando... Eu sei que você ia falar alguma coisa da bomba do tiro. Mas pela lesão, a gravidade da lesão, tá dentro do programado. O Fernandinho é um bom jogador, o Thiago Real. Ele tava vindo bem, né? Tava vindo bem. O Thiago Real também deu raça naquele jogo que ele se machucou, foi... Foi uma perda. E só para encerrar, eu queria fazer um comentário sobre o lance do Marcos Assunção, que a gente trouxe ele aqui no programa para quem viu. Para quem não viu, reveja no YouTube, no nosso canal. Que, aliás, bateu todos os recordes do YouTube no nosso canal, né, de programa mais visto. Em dois dias, passou todos. Que tá louco, em menos de 24 horas a gente já tinha passado. Um dia passou todos os outros programas. E... O Assunção, ele foi rejeitado pelo Palmeiras. Essa história que vocês ficam vendo na imprensa de 400, 500 mil, é mentira. São valores inventados da cabeça de pessoas que dentro do Palmeiras passam para Perrones da Vida, esses outros jornalistas desses jornais... Dos blogs, E as pessoas engolem essas histórias e começam a divulgar e criar essa coisa. O salário que ele acertou com o Santos é a mesma coisa que ele acertou com o Palmeiras, que ele tinha, que o Palmeiras tinha oferecido para ele. Em agosto, né? Em agosto, e o Palmeiras recusou. O Palmeiras voltou e diminuiu a proposta. Não foi ele que pediu. O Palmeiras falou, eu vou te pagar X. Ele, beleza, depois que eu curar o meu joelho, a gente conversa. Quando ele foi conversar depois, ele falou, lembra aquele X? É X menos tanto. Ele falou, pô, mas... Dá o X que eu acerto. O Palmeiras não quis. E foi o que a gente falou aqui. Se o Palmeiras começasse a negociar do que ele tinha oferecido em agosto, já dava para brincar. Ele falou, tá gravado. Tá gravado. Ele falou, se me desse o que me ofereceram em agosto, eu tava treinando hoje no Palmeiras. Eu tava lá. Entendeu? Agora ficam falando que ele foi pro Santos por metade do que ele ganhava no Palmeiras. Isso é mentira. O cara foi dispensado pelo Palmeiras. Ele foi humilhado pela diretoria. Entendeu? Então, ele é profissional, ele precisa trabalhar. Outro clube foi lá e fez a proposta, ele acertou com o time e foi trabalhar. Profissional, simples. Exatamente. Agora, eu adoro o Barcos, é o melhor centroavante desde Evair e Wagner Love. Eu adoro o Barcos. O Barcos, no meio do contrato, não sei se duplicou ou triplicou o salário. E ninguém está falando mal, está todo mundo achando lindo. Nós criticamos aqui. Para um pode e para o outro é mercenário e o outro não, né? Na verdade, eles são profissionais. E não existe mais futebol romântico. Acabou. O último, eu te falo quem era o último. Quem ama o Palmeiras somos nós. Nós amamos o Palmeiras. O Marcos, também ninguém questiona, não sei quanto ele se aposentou, quanto ele recebia. Sim.
Mas é uma coisa que não ficava divulgando também. O próprio também, Marcos fala, vocês me idolatram, eu sou o santo, mas eu ganhava para fazer aquilo. Entendeu? O próprio Marcos fala. Sim, ele é profissional, mas ele não jogava de graça. Acho que um cara que jogava com amor à camisa era o Marcos, e foi o último. Não, com certeza. É. Diego, tem mais alguma consideração? Tem, eu só vou passar as redes sociais, né? Pro pessoal assistir, seguir a gente. Arroba Twitter, arroba Família Palestra, assim, lá no final. A gente tem nosso fanpage pelo Facebook, facebook.com/FamíliaPalestraTV. Curta nós na fanpage. Temos também o canal do YouTube, igual o Renato acabou de falar. Nosso canal do YouTube é nosso canal direto com vocês fora do programa ao vivo. Então, quem se inscrever no nosso canal vai ser o primeiro a receber o link com a reprise do programa. Então, acesse youtube.com/FamíliaPalestraTV. Isso aí. É isso aí. Já deu seu boa noite, já? Quero agradecer o segundo programa aí. É, hoje realmente é um programa bem mais descontraído, a gente riu bastante aqui. Eu quero agradecer a audiência de vocês e pedir para vocês ajudarem a gente também. Estamos aqui graças a vocês. E é isso, boa noite. É isso aí. Claudião, seu boa noite. Boa noite a todos. O principal, agradeço a todos, Diego, Tarso, Renato, e a todos que estão fazendo com que nós tenhamos o programa. O Leandro. O Leandro a gente vai pagar cerveja. Agora tem uma questão. Todos sempre à vista e a possibilidade de fazermos a mudança no Palmeiras. Começa dia 19, é concluído no dia 2 de fevereiro. Os conselheiros farão as eleições para o próximo presidente do Palmeiras, dia 21. Significa o primeiro passo, dia 19. No dia 2 de fevereiro, a concretização da eleição dos conselheiros. Porque dia 21 teremos uma nova vida no Palmeiras. Quem ganhar, que pelo menos faça o melhor de si, que a Sociedade Esportiva Palmeiras merece. Uma boa noite e um abraço a todos presentes e principalmente a você, telespectador, que nos honra muito. Muito obrigado. Isso aí. Renatão, seu boa noite. Bom, boa noite, pessoal. E essa semana a gente vai trazer, estamos tentando trazer, provavelmente vai dar certo, os dois presidentes, os dois candidatos a presidente do Palmeiras no programa. E dá um recado pro pessoal, dá uma força pro Palmeiras dia 20 contra o Bragantino, o pessoal comparecer e mostrar a força da torcida lá no Pacaembu. Boa noite. Torcedor que nos assiste, mande pelo nosso Twitter, mande pela fanpage as perguntas para que nos ajude a formular um programa bem legal. Porque assim, nós estamos aqui e às vezes tem coisas que o torcedor distante, o torcedor quer saber e nós aqui sabemos, tal, mas não vamos deixar de perguntar. Eu acho que é legal perguntar. Eu agradeço a audiência de vocês. Agradeço a quem está nos acompanhando agora pela Parabólica, quem pegou ali sem querer, né? E quem está sabendo agora que tem um canal para assistir um programa exclusivamente palestrino, palmeirense. E continue nos ajudando a fazer um programa cada dia melhor para vocês. A gente está aqui fazendo o nosso melhor, trazendo informações para você, para a gente poder deixar o palmeirense mais contente nesse ano, que vai ser muito difícil. Nós somos cientes que o ano vai ser difícil, mas estamos juntos, apoiando. Quem quer que seja o vencedor, estaremos apoiando, porque em primeiro está a Sociedade Esportiva Palmeiras. Um grande abraço. Dia 19, associado, vote com consciência. Tenha em mãos os itens, faça o questionamento pelo Twitter também, a gente pode ajudar. Vote com consciência. Dia 21, a gente vai votar para presidente. Um grande abraço e até semana que vem. Muito obrigado.